A Quaresma relembra os 40 últimos dias que Cristo viveu antes de ser entregue para a nossa salvação. A ressurreição de Jesus representa a vitória sobre a morte do corpo físico e anuncia, sem sombra de dúvidas, a imortalidade e a sobrevivência do Espírito, em outra dimensão, a do Reino dos Céus. Quaresma é o caminho que Jesus trilhou até a manhã gloriosa do domingo de Páscoa, um caminho de estradas tortuosas, da secura do deserto, mas também um caminho que levou à ressurreição. O apóstolo Paulo disse em 1 Coríntios 15, 19, se a nossa esperança em Cristo se limita apenas a esta vida, somos as pessoas mais infelizes deste mundo. Portanto, a nossa vida não diz respeito apenas a este mundo. O melhor ainda está por vir. Jesus foi o primeiro a ressuscitar. Em sua vitória, nós também teremos vitória. E nessa certeza, nos consolamos do amor de Jesus. Por isso, não fiquemos tristes com a morte, pois a vida não acaba aqui. Pois, ao entregarmos a nossa vida a Cristo, poderemos viver uma vida neste mundo tendo em mãos um passaporte que permitirá a nossa entrada na Jerusalém Celestial. Por isso, tenha esperança.